Houve uma época em que éramos muito mais poderosos. Mas isso foi há muito tempo. Até ele despertar e encontrar a sua voz, sou eu quem fala pelo viajante. Você deve ter muitas perguntas, guardião. No seu último suspiro, o viajante criou os fantasmas que buscam aqueles que podem usar a luz como arma. Guardiões para nos proteger e fazer o que ele não pode mais. O que aconteceu? Poderia lhe contar sobre a grande batalha há séculos. Como o viajante foi aleijado. Eu poderia falar do poder da treva, sua inimiga ancestral. Há muitas histórias contadas para assustar crianças. Recentemente elas têm cessado. Agora, as crianças sempre têm medo. A treva está voltando. Não sobreviveremos desta vez. Os exércitos deles nos cercam. Os decaídos são só o começo. O que posso fazer? Você deve afastar a treva. Guardiões lutam na terra e além. Junte-se a eles. O seu fantasma lhe guiará. Espero que ele tenha escolhido bem. Escolhi bem. Tenho certeza. Estamos juntos agora. Dando uma palhinha aí, começando mais um episódio de Destiny. Isso aí é do início do jogo, né, o gigante? Esse exatamente. Uma das primeiras cutscenes do jogo. E é justamente o momento perfeito para você fazer aquela introdução deliciosa, entendeu? Agora sim, meus brothers, estamos começando o segundo episódio dessa série aqui do The Taken King, uma odisseia no espaço. Oh! Horrível, né? Isso, eu gostei. Em pleno 2015, é isso aí. Bom. Exatamente. Tô com meu brother aqui, o gigante Richard, do canal Replay. Faz live também na Twitch, manja tudo do jogo. Fala um oi pra galera aí, meu querido. Tudo bem com vocês, meus amigos? Bem-vindos de volta à nossa série, viu? Espero que vocês estejam gostando aí. A gente vai tentar desenvolver ainda melhor hoje a campanha da DLC, né? Do Taken King, do Rei dos Possuídos. Não é isso, irmão? É isso aí, cara. E a gente já começou com menos supetão. A gente acabou de gravar o episódio aí, falou, vamos lá pra torre ver se tem alguma coisa. Chegamos da torre e apareceu essa cutscene aí. Mas foi bom, né, pra galera que às vezes não conhece a história ainda do Destiny, aprender um pouquinho mais. Sim, e se a galera curtir, depois que a gente terminar o Taken King, a gente pode até fazer o início, né? Aham, com certeza. Inclusive, nessa cutscene que a gente acabou de assistir, tem um trecho ali que é muito comentado pelos jogadores de Destiny, que é justamente quando o porta-voz ele diz... E não tem tempo para explicar porque ele não tem tempo para explicar. E todo mundo tira muito sarro com isso, porque é uma coisa que não quer dizer nada, né? Mas vocês podem ficar tranquilos. Né? Exatamente. Mas nessa DLC, no Rei dos Possuídos, eles tiveram tempo de explicar bastante coisa. Assim, é um conteúdo bastante esclarecedor, viu? É porque o que eu vejo da galera que joga Destiny reclamando um pouco, que não estraga o jogo, não chega a estragar... É que faltou explicar um pouco a história, né? Demais, demais. A gente sente todo o pano de fundo, a gente sente todos os elementos, mas o roteiro em si não é desenvolvido. E chateia um pouco o jogador, e o pessoal que não gosta de Destiny se pega muito nisso pra destruir o jogo, entendeu? Então quem gosta de Destiny fica ofendido, mas também não pode negar o fato de que faltou bastante história, isso é verdade mesmo. É que a mecânica do jogo é tão boa que justifica essa ausência de história. Mas essa ausência de história está sendo muito bem compensada no Taken King.
Ah, então de boa. Lembrando, se você quiser comprar o The Taken King, ele tá à venda na Shop of the Gamers. O link vai estar na descrição com preço, o melhor preço do Brasil, meu querido. Dá um confere lá que com certeza vocês vão gostar, tá? Tem um cupomzinho de desconto que você ganha 4% de desconto nas compras à vista, por depósito ou transferência. Já pra feito, agora sim. Com quem eu falo aqui, meu querido? Agora complicou. Depende do que ele tá aparecendo aí pra você. Não sei se o comandante Zavala tem algum ponto de exclamação na cabeça. Tem ele esse cidadão tem, aqui? Mas é Desafio dos Demolidores Solares. Isso daqui já é... Não é da expansão, é muito, né? Bom, irmão. É da expansão, sim. É? Se você puder aceitar, aceita. Porque é justamente daí que você vai adquirir a sua terceira subclasse, entendeu? Agora você tem o combatente e o defensor. Beleza. Habilitando isso aí, você vai ter o demolidor solar. Tem algumas armaduras aqui pra comprar, mas a boa mesmo que é 140. É só no level 28. Ah, então vamos upar esse cara aí que a gente tá precisando dar um grau nele, hein? Eu ganhei um... Acho que eu ganhei uma arma. Deixa eu ver aqui, ó. Tem pra funcionar. A minha 130. Opa, 137. Fuzil automático, fuzil de batedor. Ótimo. Ambas. Manda. 137. Uma tem uma cadência maior. E a outra tem um alcance maior. Aí eu fiquei na dúvida. O resto tudo eu vou quebrar porque... Sim. Já não presta. Não, é. Futuramente não vai ter utilidade nenhuma. Pode quebrar sem peso na consciência. Okay. E essa de 137 já vai te dar uma diferença boa. Pode pôr ela, viu? Você vai gostar. Tá, uma ganha bônus de alcance e manuseio quando minha vida estiver baixa. E a outra, recarregar essa arma após a baixa, uma baixa, concede dano extra. Isso é interessante, hein? É boa. É melhor essa. Eu acredito que seja melhor essa. Eu também. Não sou o Fronteira FA1, é isso? Fronteira FA1. Exatamente. Pode ficar tranquilo que você vai utilizar ela mais ou menos durante um episódio. No próximo você já vai ter coisa melhor, diga. Eu tô com uma escopeta aqui, o fecha-bico, 130, mas eu ganhei uma... fecha-bico é ótimo. Mas eu ganhei uma... O nome é ótimo. Pentesileia C, uma pistola 140. Vou pra pistola, né? É isso aí, já... Aumentou minha luz, né? Já subiu tua luz, é isso aí, perfeito. O grande lance aqui é aquele lance de começo de expansão, o cara equipa qualquer coisa, né, cara? Perfeito. Tudo e o que tiver mais status, é isso aí. Beleza. O resto eu já tô quebrando tudo aí pra cair na tentação de usar uma porcaria dessa, cara. Mas, opa, 131 de defesa, o outro é 135. Mas essa daqui, vai, 131, tem mais disciplina. Não, nem vale senta a cabeça com isso, irmão. Tenta focar na tua luz, entendeu? A tua luz é o que vai fazer toda a diferença no estrago que você faz. Ok, eu quero brilhar. É isso aí, então brilhe. Vamos brilhar. E eu tô quebrando tudo. E eu tenho um fuzil aqui que eu não... Eu tenho que descobrir ele ainda. Como assim? Pode ser raro. Ah, ele é? Não, é um engrama. É isso. Ele é um engraminha. Então, pra revelar os seus engramas, qualquer um deles, tá? A gente vai ter que ir ali no Cryptoark, tá. Não sei se peguei já... também uma missão aqui do Rei dos Possuídos, ó. Aí, ótimo. Dispositivo camuflador escondido na... que você está sussurrando. Alguma paradinha sobre uma nave, um negócio assim, né? É, alguma coisa assim. Escondido, não sei aonde. Uhum. Ok, vambora. Você tá com o engrama aí? Tô, como é que eu descubro ele? Tá com o quadradinho, né? Vem cá, ó. Esse cara aqui é o... É um dos personagens mais odiados do Destiny. Depois do Shur? Normalmente, depois do Shur, provavelmente é ele, tá? Porque você sempre vai com uma puta expectativa de que vai ser algo incrível. E ele costuma agora te vai. Dar alguma coisa extremamente inútil, exatamente. Não, agora vai. Ó. Me deu uma Xerxes E. Ih, rapaz. Deixa eu ver que porcaria é essa. Tem um ataque bom? Pô, 142, eu me dei bem nessa, então, roxo, então, cara. Então, pô, foi ótimo, manda o pau. Minha luz foi pra 134. Estou brilhando cada vez mais. Perfeito. Você tá me ofuscando de tanto brilho. E agora, então, a gente vai pra órbita, né? Manda o pau, toca pra rua que a gente tem muito nego pra matar por aí. Opa, pera aí que o Ascensão ao Titã me deu a arma, mas é tudo level 12, eu vou escolher qualquer uma aqui pra quebrar. Dá pra quebrar, isso aí. Esses pontinhos dessas armas que eu quebro, o que que eu faço? Esses pontinhos, o que que você tá dizendo, irmão? O lumen?
ou as Não. peças de armas? Ah, ele me dá lumen, né? E Ele é. te dá uma graninha, né? O lumen é o dinheiro do jogo, né? Perfeito. E as peças de arma? As peças de Ah, armas sim. você vai usar é material primário de Significa. aprimoramento de outras armas, entendeu? Então, as novas armas que você encontrar, você vai usando isso aí para aprimorar elas. Você vai Ok. precisar. Mais pra frente a gente descobre isso, então a gente mostra na prática, senão é muita informação pra galera. Sim, é muita coisinha, muito detalhezinho. Você vai aprender fazendo mesmo. Ah, que delícia, cara. Que coisa maravilhosa. Cara, o lance do Destiny, eu botei pra gravar aqui, já se passaram 10 minutos de gravação, cara, e eu nem vi. Pois é, porque É muito louco, cara. sim, se a gente começa a ver o que ele tem para te mostrar ali, é muito conteúdo, na verdade. O pessoal reclamava de falta de conteúdo, mas você se perde, o tempo passa muito rápido jogando Destiny. É uma loucura. Agora eu tenho que descobrir aqui. Ah, tá. Na Terra que tem aqui agora, ó. O rei dos possuídos. O É lá que a depósito gente de. vai. É Caíde o nome do cara? Ou Caide? É, então, o pessoal fala Cade. Não é nenhum dos dois que eu falei, é Cade. Tínhamos uma terceira opção e era ela. Era ela. E foi o que você falou no Toca pra lá. primeiro. Foi o que você falou no primeiro vídeo, né, cara? No primeiro episódio. Pode ser feito com mais pessoas, mas dá para fazer sozinho. Igual a gente tá fazendo aqui. Você tá upadão também, né? Tá Tá, não, tranquilo mas de dá, mas fazer. você conseguiria solar, viu, irmão? Dá para solar sim. As missões da campanha são soláveis. Eu não sei nem se essa palavra existe, Crota tinha um mas baile elas com meus são primos. passíveis de Eram serem antes feitas por um jogador ininterruptas. só. Não vamos deixar isso acontecer. Dá Ordens para que fazer envolvem sim. possuídos Agora é abandonados claro que se passaram você nossa tiver em dois, em jurisdição. três, a coisa flui muito Conhecemos mais bem rápido, sua né? dispositiva Aí o pessoal que campeão gosta para de nossas rushar, tropas de continua detonar a dentro de campanha uma rápido, fornalha da colônia já antes de eu me pega em amarrar. três, já acaba aquilo de Como uma você vez, né? sabe que ainda está aqui? É bom torcer que É, esteja esse vivo. bate-papo Você que não tem vai aqui é sobreviver tudo ao encheção passar de sim. linguiça, né? Completamente. Aquela, ah, eu vou matar todo mundo, caraca, eu sou muito bom, né? O pessoal fica naquela expectativa, eu ficava lendo, aí eu falei, pô, mas isso aqui não tá dizendo nada com Não, porcaria nenhuma. interfere muito, não. É porque Bora. eles aparentemente parece que vão te dar um monte de objetivos e tal, mas na verdade você chega aqui, você tem que dar tiro em todo mundo e meio que acionar o seu fantasma para abrir alguma porta e olhe lá. Eu tô vendo vândalo aqui com os possuídos agora, cara. Que loucura, hein? Pois é, Eles lutam entre si, né? sim. Aqueles que não estão possuídos, eles enfrentam os possuídos, Estamos com um né? É o problema de poder do entrada aqui. Oryx, influenciando todo o Pessoas de universo do quatro Destiny mesmo. braços vestem capas e fedidos pra E, caramba. inclusive nas patrulhas, tá? Decaídos Se e você humanos sair sumidos. pra patrulhar, Achei né? que No caso, teríamos para o bastante. pessoal que não tem muita intimidade com o linguajar do jogo, você tem uma opção de patrulhar os ambientes do Destiny, né? Por exemplo, agora a gente está no planeta Terra, que a gente chama de Cosmódromo. E aqui na Terra, a gente tem missões ou a gente tem patrulhas, né? Patrulha é aquele famoso modo que você sai para vagabundear. Você sai para ficar dando tiro, você vaga livremente pelo ambiente do jogo. E inclusive nas patrulhas você encontra os decaídos aí, boa parte deles possuídos mesmo. A galera tá toda tomada pelo poder do Oryx no clima dessa expansão. Pode crer. E o que eu acho louco no universo do Destiny é que os alienígenas que vieram com as trevas, eles lutam entre eles para ver quem vai tomar o poder, É, né? exatamente. É muito Não louco tem isso, cara. muito aliado, é meio que um negócio de cada um por si, é isso aí. É cada um por si, todos contra a gente, né? Exatamente. Ó, o clima tá pesado aqui, hein? Cuidado. Eu tô sentindo uma treta. Exatamente. Vai na frente que eu tô com medo. Feias estão as Por favor. coisas. Possuídos por todo lado, lutando contra os decaídos. A Terra vai ficar parecida com fogo se você não encontrar aquele dispositivo camuflador. Um dispositivo camuflador pode ser bom, hein? Pode ser bom pra gente. Tô vendo aqui que apareceu esses portais negros aí, é treta, né? Já é Exatamente, é Oryx na área. o camarada lá. Aqui eu vim fazer a primeira missão do Destiny, eu acho. Que tinha um olhão, não é? Exatamente, é o primeiro assalto, né? Que é o CPX Prime. Foi aqui mesmo, só que agora a gente vai avançar um pouquinho mais
a gente vai para uma parte do cenário que não era acessível antes da expansão, né? No caso, aquele assalto, o assalto que você está mencionando, que é É, o vinha até assalto aqui e do olho, acabava. acabar. Ó, e justamente olha só quem está aqui, ó. É o cadáver do próprio, tá? Tá vendo o cadáver Tô dele aí? É vendo aqui, ó. o olhão? Exatamente. Esses Ele tá detalhes que tá eu acho só. muito fera. Ele tá só a capa da gaita. Olha que belezinha. Dá Você pra reparou uma escanear ele. coisa? Quando você chega aqui nesse portal negro, rola uma animação diferente, como se ele estivesse te puxando. Sim, a tua tela fica muito É. mais sinistra, né? Como se o cara tivesse querendo te possuir, né? Sim, e aí, olha, eu não duvido nada, viu, irmão? Você preparou aquela pomada lá que você tinha Ok, você vai combinado encontrar uma no porta outro com coisa. episódio, não? Pois é, ainda não deu tempo, mas chegando Tá. próximo dele tem que preparar. É melhor. A gente vai lembrar disso na hora certa. Estaremos prevenidos. Olha só, cuidado para não cair, tá? A porta já está Tem aberta. uma Ok, estamos quase passagemzinha dentro. estreita. E as granadas de fluxo não detonaram. Eu preciso pôr o Que nariz para coisa, você fora segura dessa aqui torre. que você não cai, tá? Tá bom. Essa, tinha que soltar essa, né, cara? Você me dá a mão, não? Ó, Olha aí agora que ferrou. beleza. Que delícia, ó. Já manda. Ih, mandei a bolota no lugar errado. Deixa eu soltar o meu aqui. Essa luz aí foi você? Cuidado com esse fogo no chão aí, que ele pode te queimar. É mentira, irmão, ele não te queima, não, tá? É, ele é seu, pô. Nesse jogo não tem friendly fire. Ih, rapaz, eu vou chegar lá primeiro, hein? Eita! Estamos indo para cima. Pega o Quando foi a elevador. última vez que você usou esse elevador? Pegou? Bem que eu gostaria. Relaxa, funciona, que é uma beleza. Tem Mas três esteja cabines pronto aí, para irmão. uma coisa Eu fantástica. peguei uma, agora a outra é sua. Vou sair na frente pra ir limpando. Não tem É, não, problema. mas acho que aqui, acho que não sei, viu? Eu não me recordo, mas acho que não tem nada adiante, não. Na verdade, a gente tá chegando num cenário muito bonito, cara. Acho que você vai gostar. Uma coisa que eu me recordo do Destiny, cara, é que é bom comprar munição, né? É bom comprar munição pesada, viu? A munição roxa, principalmente para incursão, é bom ter bastante em estoque, digamos assim, né? Apesar Sim, que sim. inflacionou, viu? Ah, A inflação chegou até no Destiny. Antigamente a gente comprava cinco pacotes de munição pesada com uma moeda dessa estranha, maneira eu do consigo Shur, aumentar as né? energias de Do combustíveis de maravilhoso modo Shur. forte. Agora tá custando Sabe que três estava pacotinhos procurando por por uma você moeda quando as estranha. minhas Até informações sobre aqui decaídos chegaram. Não, O aí não dólar dá. tá influenciando. Os pontos perdidos. Os possuídos fizeram mesmo em Eu ordem. ganhei algumas moedinhas quando Mas alguém eu moveu a upei, porta, mas eu acho que. destruiu os controles. Não sei, vamos ver, de repente é suficiente. É, foram os Não decaídos. dá para fazer alguma Provavelmente coisa assim. tentando manter os Não tá possuídos fácil longe pra das ninguém, cara. moradias. Vê se Não, nem consegue pro Shur. redirecionar a energia. A gente vai subir aqui. Ainda tem uma corrente ativa se movendo pelos canos acima. Aí na Eu, frente, se você encontrar puxa o os caminho aí, inimigos, você que conseguimos. tá no Não, comando. não, não, não. Vai lá que vou Ô, guiando, louco. cara. Eu fico com uma sensação estranha quando você Esses tá estão na atrás. bola no topo Você. da torre. Pode ficar tranquilo, é inofensivo. Pelos detalhes desse teu Puta, plano, graças a querido. Deus. Tá preocupadíssimo. Só um Ó. minuto, guardião. Vamos ter que subir ali, cara. Cuidado pra não capotar. Beleza. Opa, errei. É, eu também. Eu também passei É. lotado. Essa telinha aqui às vezes Aqui, ó. engana. E ele é só em primeira pessoa, né? Ele é a maior parte do tempo em primeira pessoa. Quando você adquirir a tua espada, isso vai acontecer muito em breve, inclusive o pessoal vai adorar ver você segurando aquela belíssima espada que eu tenho certeza que você vai ter. Ó, Um dá uma olhada espadão na de minha aqui, ó. resposta. É. Dá uma olhadinha na minha que você vai entender, ó. Ó, que coisa maravilhosa. Putz, cara, que da Aí hora isso aí. o jogo fica em terceira pessoa. Quando eu tô em posse da espada, eu tô em Certo, terceira João, pessoa tamo agora. Eu tô junto. visualizando. Ó, Ei, a dá uma ponte já olhadinha no que está tá acontecendo lá escorrendo. embaixo, irmão. Chegue até o topo da nave da A gente coluna. tá movimentando Chegue aquela antes. plataforma Mas ali. cuidado naquela ponte. Ah, isso Corre não lá vai pra prestar. você. É, pode pular em cima dela se você quiser. Cuidado Vou que tentar. é meio trap, hein? É, já senti que tem lugar aqui Aí. que é aberta, né? É, cuidado aí, tá? Opa! Mas eu vou te contar, cara. Eu quase consegui, tá? Ai, foi bom demais, rapaz. Eu quase consegui.
Eu sabia que era um negócio arriscado, mas Opa! Fui de eu novo! achei que ia ser interessante. Já foi. Vou te pegar. Não, Tô calma! subindo aí. É a Tô primeira subindo aí vez! pra te levantar. Vai, É a cadê você primeira agora? vez. Eu tô embaixo, eu tô embaixo. Ah, tá lá É a embaixo primeira já. vez que tinha um buraquinho ali que passou despercebido. Sim. Mas a gente tem esse pulo maravilhoso do Alguma Titã ideia de para que onde? Tem, esse resolve, né? pulo é demais. Vem cá, dá só uma voltadinha aqui. Eu não sei se você chegou a dar uma contemplada. Vou só matar esses Ai! caras que estão atrás de você, que tem uns caras bravos aí. Você deu uma contemplada nesse cenário aqui, não? Você deu uma olhada Ainda não! na Eita! grandeza das coisas aqui, não? Pera que eu tô no load aqui. Não, vai tranquilo aí que o bicho ficou meio estranho aqui. Ficou. Pô, enquanto o amigo mata, a gente vai olhando. Dá uma Nossa, contemplada cara. aí fora, irmão. Dá uma mostrada pro pessoal aí que Tem pra umas quem não. torres ali. Exatamente, pra quem não É jogou muito Destiny detalhado, né? vale muito a pena. Sobe, maldito! Eu caí no buraco sem querer, eu não vi. Eu te chamo aqui, tá aqui já. Pronto. Obrigado. Tamo junto. Ó, tem que tomar cuidado com essas trapzinhas aí, cara. Só o Titã que tem esse pulinho, cara, com jato? Não, né? Exatamente. Não, o Arcano ele tem uma levitação, mas o melhor pulo, na minha opinião, é o pulo do Titã mesmo. É o pulo mais preciso, né? Você derrubou o cara, velho. É, aqui não tem miséria não, cara. E se não fosse na Porra! bala, ia no soco, rapaz. Nossa, ele deve estar vivo em algum lugar muito puto essa hora, porque ele caiu. Ele tinha meia barra de vida na hora que ele caiu ainda. Porra, ainda Mas tá bom, melhor queria mais, assim. né? A ambientação do Destiny é muito bem feita, cara. Ah, é fenomenal, né? E Ó, o. Eu. diga. Não, pode Não, falar. quero. Ah, mas agora eu faço questão de te ouvir. Eu ia falar que aprimorou a minha armadura. A armadura, ela, pelo que eu vi, ela só. Além de XP, você tem que ir aprimorando a armadura usando ela, né? Exatamente. Você vai utilizando, vai abrindo alguns slots, aí você pode comprar esses slots, entendeu? E é justamente aí que você vai usar as suas matérias-primas, né? Aquele o filamento As de peças lá. hélio, girometal, as peças. A peça de arma você vai usar em arma. No caso, para armadura, você vai usar materiais de armadura, que você já deve ter alguma coisa aí. Já, já. Que antigamente era a cobertura de plastil, né? Que eu te falei que você não ia usar mais, até que você tem um pouquinho, acho que uma meia dúzia. É porque antes dessa expansão, cada uma das três classes tinha um material de armadura diferente, entendeu? Então o do Titã era a cobertura de plastil, do caçador era fibra de safira, e o do arcano era alguma coisa de Hadron, eu não lembro. Alguém vai me ajudar nos comentários aí. Ah, Mas não tem eles problema. trocaram. Não, era alguma parada assim. Eles trocaram tudo isso por um material só. Então agora, tanto a armadura do caçador quanto do Titã e do Arcano, eles usam materiais de armadura para upar. Então ficou muito mais simples. Isso era meio burocrático, não tinha motivo para ser assim. Eu acho que eles perceberam que era melhor Dificulta um pouco mais simplificar à mesmo. toa, né? Ficou Você tá mais doido pra legal. pegar um negócio, você pega o outro e fala, putz, que droga. E Pois já é. tem sistema de troca já no Destiny? Tipo, tem uma arma, quero te passar ela. Não tem, irmão, não tem. Trade, infelizmente, não tem. E eu duvido que eles implementem, viu? É, se não colocar até hoje, Não vão pôr, não não vão vão pôr. pôr. Isso é uma coisa que a Não gente vão sente. pôr, não. Eu, assim, que vim de outros RPGs, eu Eu sinto sinto falta, cara. muita falta também, eu também. Não, eu sou muito contra. Só que eles bolaram, com essa expansão aqui, eles bolaram um sistema de coleções, né, que eles chamam de blueprints. E meio que impossibilitou ainda mais qualquer tipo de trade, entendeu? Eu duvido que tenha, porque agora, por exemplo, quando você encontra uma arma exótica, né? Digamos que você pega uma exótica nova, uma Monte Carlo, que é um fuzil automático exótico novo. Novo não, ele já é antigo, mas ele tem essa versão da expansão. Quando você encontra ela, você habilita ela na tua coleção. E quando você habilita ela na tua coleção, você pode tirar 1.000 cópias dela, quantas cópias você quiser, a qualquer momento, pagando 2.500 lumen, entendeu? Então, Aí vai para isso outra dificulta. conta. É, você pode trocar para outro personagem teu, mas para outra conta não. Entendeu? É, outra Você conta pode que fazer. viseu foi outro personagem.
Exatamente, exatamente. Então, provavelmente isso impossibilita o trade, porque a partir do momento que você encontra uma arma exótica, você pode fazer quantas cópias você quiser, né? Então, se tivesse um sistema de troca, ao encontrar uma arma dessa exótica incrível, eu faria quantas cópias eu quisesse e daria para os meus amigos, né? Então, provavelmente eles não. Não ia ser legal. Fica meio besta, exatamente, porque, porra, você sai distribuindo, né? Achei. Pode pegar aí, quem quiser, fica à vontade, porque não vale nada mesmo. Deixa o jogo muito fácil, né? Provavelmente não queremos, não. Deixa fácil demais. Olha o eco do Oryx aí. Pera que ele tá meio bravo, hein? É, eu tô sentindo isso. Exatamente, sumiu. Opa! Possuídos aí. Ai! Toma! Ah, mas aqui deve ter um lugarzinho melhor pra ficar, não tem não? Não, né? Um cantinho pra se esconder? É na parte de baixo aqui. Ah, caiu. Na parte de baixo aqui tem até umas esquininhas, umas caixinhas. Porque eu tô sentindo aí que os caras, eles saem das caixas, né? Uhum. Das plataformas, perdão. Das plataformas, você diz as os partes altas, os caras estão se multiplicando, né, cara? Eles ficam se dividindo, exatamente. Mas que safadinhos, hein? Ah, o negócio é meter a bronca no chefão mesmo. Foca ali. Aê, foi. Caiu algum engrama pra você, alguma coisa ou não? Caiu dois. Um azul. Ótimo. E um verde. Coisa então é isso aí. Bem furiosa. Provavelmente algum equipamento melhor, é isso aí. Lindo. Acabamos, tá, o cara está até dançando lá, ó. Oh, tá, agora é só alegria. Tem certeza de que ainda tá aqui? É como todas as coisas, você tem que saber onde procurar. Entre na frequência 5982, fantasma. Porra, okay. Frequência 5982, capricha aí, vai lá. Dá uma escaneada nesse objeto aí pra gente concluir essa missão. É, tá fácil assim também, galera, porque eu tô jogando com Richard, tá? Ah, cara, não é bem isso, meu irmão. Você não menospreze o seu talento, pelo amor de Deus, tá? Independente do teu nível, você tem uma certa, né? Você tem um certo glamour. O cara caiu umas três vezes. Eu já na primeira missão eu morri umas duas, três vezes na frente de todo mundo já pra mostrar que eu também não jogo porra nenhuma, entendeu? Então fica cegado. Tá certo, ó. Já upei mais um level e já dá pra usar coisa melhor, cara. Coisa eu melhor. Tinha certeza que você ia ficar 28 nesse episódio, irmão. Provavelmente a gente vai conseguir progredir aí nesse pique de um level por episódio continuamente. Duvido que a gente fique algum episódio sem upar. Talvez mais pra frente. Mas chegando agora no 40, fazer um farm gostoso pra jogar contigo na tua live lá, te ajudar, ué. Ó. Ah, mas a gente vai fazer muita coisa, você não tem a dúvida. E matar o Oryx, né? Matar, que é o principal, exatamente. E a galera que não conhece o canal do Richard ainda, ele faz live na Twitch TV e tem canal aqui no YouTube. O link tá na descrição. E o Richard já tá na minha box o tempão. Que a galera confunde um pouco, porque tá lá canal Replay, sacou? Eu tenho essa imbecilidade de deixar um nome, dois nomes pra mesma coisa, né? Mas o gigante Richard sou eu e o canal Replay é o meu canal. Quer dizer, eu devia ter colocado o nome do canal de gigante Richard de uma vez, né? Mas não atrapalha nada. Esse erro agora já foi. Espero que as pessoas entendam, né? Tenha um pouco de paciência comigo, que eu sou meio devagar pras coisas, entendeu? Amanda Holliday. Atenção pendente. Solicitando confirmação visual. É, esse é o último. Bom bordo. Confirmado. O malandrão. Tecnologia interessante, Kate. Essa não é a nave de Eris Morn? Ah, é? Huh. Sabe, você é uma artista. Nem dá pra ver a junta. Uma graça. Mas o Zavala tem que autorizar todos os lançamentos. Tenho que registrar o motivo. Passeio pra olhar estrelas? Ok. Que tal uma operação não autorizada, usando tecnologia de camuflagem modificada para infiltrar um encouraçado sobre os anéis de Saturno, para podermos desativar as armas dele, criar uma zona de transmaterialização e enviar a cavalaria? Que tal o voo de teste?
Vai estar te esperando quando você estiver pronto. Eu? Eu não vou voar nessa coisa. Adivinha quem vai voar nessa coisa? É lógico que a gente, né? Sempre, ai, né? Meu Deus, cara. Bom, meus brothers, e com isso, terminamos mais um episódio que tá uma delícia de fazer do The Taken King, a nova expansão aí de Destiny. Lembrando, se você não tem e quiser adquirir o seu, tá à venda na Shop of the Gamers por um preço incrível e tem o nosso cupom de desconto nas compras via depósito ou transferência. Sensacional! Meu querido gigante, despede da galera, por favor. Muito obrigado pela companhia de todos e eu mal vejo a hora de voltar, irmão. Vai ser de amanhã, no mesmo horário, você tá aqui. Ah, então pronto, vambora. Let's embora. Então é isso, valeu galera. Não se esqueça do like. Tchau, tchau, até o próximo.